Foco. Vamos continuar. Esse é o nome. Estamos sofridos.
pode me curar? Cara, não faz muito tempo eu pilotei um T-16 pela primeira vez. Correu bem? Tava indo bem até ele começar a perder. Estimulante!
Então, tenho uma proposta para você. Você está interessado na oportunidade de uma vida? Talvez. Vamos ouvir. Um pessoal foi até a mina lá embaixo. Ninguém mais teve notícia deles desde então. É isso mesmo, pequenino. Isso tem cara de tragédia. A maioria das coisas em Kobo é assim. Os exploradores estavam atrás de Priorita. A mina está cheia dessa coisa. Mas o importante mesmo é salvar esse pessoal, é claro. Eu vou olhar isso. Temos um trato, então. A mina fica lá embaixo, não tem como errar. Você já achou aqueles exploradores perdidos? Ainda tô olhando isso. Qual é? Temos que saber. Podemos testar componentes novos. Vamos ver como se sai. Tudo pronto.